você está assistindo A Gorda e o Gay. A gente vai falar sobre heterofobia e gordofobia. Será que elas existem? Gordofobia existe mesmo? Gordofobia. Então, é uma palavra que assim, eu nem sei se existe no dicionário. Se ela existe no dicionário ou não, não interessa. A questão é que ela foi adotada e a gente usa assim gordofobia pra definir uma situação onde a pessoa, sem motivo racional nenhum, diminui ou acredita que a gorda é inferior a ela. Sei lá, fechou o carro. Aí a pessoa de dentro vira e fala, me fechou, tinha que ser gorda. Tipo, what? Porque ela é gorda. Ó o gordo fazendo gordice. Ó o gordo fazendo gordice. Outra coisa que é gordofobia. Porque ela é gorda, ela faz merda. Porque ela é gorda, ela é preguiçosa. Porque ela é gorda, ela faz merda. Porque ela é gorda, ela é encalhada. Então assim, a gente usa o termo gordofobia quando a pessoa gorda é inferiorizada apenas por ser gorda. O que que é heterofobia, Lu? Existe? Ah, Ju, sabe que você tem até que me segurar um pouco pra eu não ser muito agressivo e mandar... Você sabe, né? Sei. Eu vou desenhar. Heterofobia não existe. Faltou o tio. Gente, pra começar, hétero não é uma minoria. E se não for em número, culturalmente. Questão, culturalmente, e assim, é o senso comum. No senso comum, você deveria ser hétero. E gays, pessoas trans, travestis, lésbicas, não tem os mesmos direitos que os héteros. Você é hétero, querido, que tá aí sentado, que acha que você sofre de heterofobia, que os gays querem implantar uma ditadura gay. Não é verdade. Podia ser. Seria maravilhoso. Você, por algum acaso, quando tentou casar, sofreu algum tipo de constrangimento? Porque o direito ao casamento gay, pelo menos aqui no Brasil, a gente só conquistou há pouco tempo. Conquistou o direito no papel, mas exatamente. As pessoas ainda têm lasers. Outra coisa, você é hétero. Já foi expulso de casa por ser hétero? Já apanhou dos seus pais por ser hétero? Não. Sim, Ju. Você, por algum acaso, já sofreu algum tipo de preconceito dentro do seu trabalho? Você deixou de ser promovido por ser hétero? Pior, você já foi a uma entrevista de emprego e as pessoas não quiseram nem te atender ou deram risada? Se coloca no lugar de uma travesti que tá tentando procurar emprego. Não, ou você já foi humilhado pela sua opção sexual do tipo, ai, olha aquele héterozinho ali. Hétero! Você já apanhou na rua por ser hétero e estar de mão dada com a sua namorada e aí vem uma pessoa e te bate? Não. Eu já apanhei na rua, eu sei que por ser gay, por ser quem eu sou. Então me enoja você achar que você sofre preconceito por ser hétero. Não, você não sofre, porque você não sabe o que é andar na rua com medo só porque você é do jeito que você é. Diferença de tratamento, ela existe, então a gente precisa discutir. A gente precisa... E debater. Não dá pra falar que não existe, por exemplo, gordofobia. E não dá pra falar que existe heterofobia, né, gente? A gorda e o gay, enfim... O nome do nosso programa. A gorda e o gay são minorias quando a gente fala de opressão. Nós não queremos privilégios. É aquilo que a gente sempre discute em A Gorda e o Gay. Falta empatia. Falta outro, né? Se colocar no lugar do outro. Me fala, é difícil. Gente, direitos iguais para todo mundo. Para todo mundo. Não só para você, hétero, branco. Magro. Magro. A gente não pode sair de casa com medo. A gente também não pode ter medo das pessoas só acharem que a gente é o que é o nosso físico. Ou só acharem o que é a nossa sexualidade. É um absurdo! Conta pra gente se você já sofreu alguma situação desagradável por homofobia ou por gordofobia. Heterofobia não, porque não heterofobia existe. Não. Não me vê a heterofobia.